Amigos, sou José Natal aqui do SEAC, Centro Espírita, Amor e Caridade. Já pedindo licença para entrar em vossos lares através da internet, ou da Rádio SEAC, que mais uma vez nos dispusemos a apresentar uma palestra cujo tema de hoje é encontro com Deus. Né? E o objetivo dessa palestra é despertar em nós aquilo que às vezes está adormecido como recurso que nós temos é, recursos divinos que nós temos dentro de nós que muitas das vezes pelas angústias pelas tribulações nós vamos é, deixando de usá-los vamos dizer assim né então é bom sempre estarmos despertos né? lembrando do nosso pai lembrando desse amor infinito desse pai maravilhoso que não nos desampara que não nos deixa né está sempre atento aos nossos clamores também o encontro com Deus é, é, tem como objetivo despertar em nós a necessidade desse encontro, dessa presença gloriosa de Deus em nós. Muitas vezes é adormecida, né? Como já foi dito, pela rotina, pela rotina materialista imposta pela sobrevivência do dia a dia e mais aquilo que nós estamos vivendo num momento que nos traz bastante abatimento. De forma nenhuma a intuição dessa, a intenção dessa Dessa nossa palestra é trazer, despertar em nós algum fanatismo religioso, de forma nenhuma, né? Já deixando claro que a nossa fé é raciocinada, é uma fé lúcida. E todos nós, é, todos nós abrindo já a nossa, nossa, nossa reflexão, todos nós nascemos, nós encarnamos, né? Com um sistema divino, maravilhoso, rico, né? é poderosíssimo vamos dizer assim porque quando se diz que nós somos a imagem e semelhança de Deus é, é essa essa semelhança que nós trazemos né esse esse sistema essa, esse esse aparato espiritual que nós trazemos né na nossas encarnações na nossa encarnação porque esse sistema divino ele é dado ao espírito Encarna, em cada encarnação esse, esse sistema ele vai sendo agilizado, né? vai sendo é, conhecido. E todo sistema individual é de valor, ele tem uma senha. É isso que nós vamos nós vamos discutir nessa palestra, nós vamos refletir nessa palestra. E essa senha numérica, essa senha, essa senha de, de busca, vamos dizer assim, né, de, de, de de propensão a, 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 ao aprendizado ao aprimoramento espiritual essa senha em cada encarnação ela nos dá uma, uma um novo número vamos dizer assim né um nova a nova senha um novo dígito para que possamos ir cada dia mais alcançando é, esse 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 mecanismo glorioso dentro de nós e como toda, toda a senha, né, a principal tecla para acionar essa senha, para se entrar nesse, nesse mundo que nós vamos falar agora nesse tema é a humildade. A humildade ela está é, apresentada, ela está como porta em tudo aquilo que nós vamos buscar da espiritualidade. Então, dentro do, do encontro com Deus, nós vamos deixando claro que... Vai, são várias barreiras, são vários sentimentos negativos que nós, como seres humanos, frágeis como somos, né? simples e ignorantes que estamos vindo, é, precisamos transpor para nos achegar a Deus. Primeiro ponto, reconhecimento dos nossos erros. Tá? A partir do momento que nós vamos crescendo, o nosso entendimento vai se abrindo. Através de palestras, através de provas, através de expiações, daquilo que nós vamos tendo como exemplo na nossa vida, ou é, intuições, é, enfim, tudo que, que vem nos trazendo a informação, através da nossa consciência despertando em nós que naquilo ou naquele ponto estamos errados, nós temos que buscar dentro da reforma íntima e transpor. E, Transpondo essas dificuldades, né? O, o perdão é um fator incondicional para o encontro com Deus. Como diz a, a, nos Evangelhos, antes de subir ao templo para orar, é, ou levar a sua oferenda, a sua oferta, vai e volta e reconcilia-te com teu irmão, para que a tua oferta não chegue manchada perante Deus. Então, o perdão é um fator crucial na nossa vida, né? Com esse perdão, ele começa por nós mesmos, o alto perdão. Quando nós falamos em erro, em dificuldade, em, em algumas coisas que nós às vezes é, não, não conseguimos é, transpor na nossa vida, o alto perdão ele é importantíssimo. Nós começamos a entender que nós somos falhas e que precisamos desse alto perdão para prosseguir na nossa vida, né? Antes de o amor, a base de todas as coisas, é o, o sentimento do universo, a é base de todas as coisas, a força divina do universo, o bem maior dado pelo alto, amor, né? amor. Assim como o sangue corre nas nossas veias, no levando oxigênio através das células, aos, aos órgãos, dando, dando a vitalidade, dando né, a, a vida. É, abastecendo os pulmões de, de oxigênio, assim também é o amor na nossa vida espiritual. O amor ele tem que circular dentro de nós. Né? Tendo a centelha divina, como nós já falamos, né? nós fomos criados por Deus através do seu ideal de amor. Assim como o sangue corre nas nossas veias, a função vital da nossa vida corpórea. O amor deve fluir em nosso interior como uma essência vital para o nosso crescimento espiritual. Né? Porque Jesus diz assim, eu sou a porta que o céu conduz. Ninguém vai ao Pai senão por mim. E o que, que Jesus veio trazer de exemplo? O amor. Né? Em outro ponto, ele diz assim, é, no Evangelho de João, 4, no 4, versículo 23, 24, a hora é, importa que os verdadeiros adoradores adorem o Pai em espírito e verdade. É. Adorar a Deus em espírito né? e verdade. que é essa verdade? É a verdade que Kardec vem trazer para nós através do Espiritismo, o Espírito da Verdade, o Espírito de Verdade, ou seja qual termo, mas enfim, a verdade tem que estar em nós. O conhecimento dessa verdade, uma verdade absoluta, uma verdade clara na nossa vida que nos traz o entendimento, a visão necessária para nos achegarmos a Deus de uma forma clara e sabemos o quê? que não temos que de hoje para amanhã é, mudar, não. Nós, nós passo a passo, momento por momento, porque se nós, na verdade, nos colo colocarmos em nós um objetivo, uma, uma projeção de mudança é, rápida ou é, a curto prazo, nós vamos jogar em nós uma carga talvez pesada. E, nos, e nós cairemos no fracasso. Mas importante para nós são passos, são detalhes na nossa vida que vão, vão sendo, trans, vão sendo trans, é, vencidos e que nos levará ao quê? Passo a passo nos levará à luz do entendimento. Mas infelizmente sabemos que não é bem assim. E às vezes convivemos com verdadeiras rochas ambulantes, pessoas frívolas, com falta de sentimentos. Sentimentos esses básicos para crescimento moral. E às vezes nós nos deparamos com verdadeiras rochas humanas, pessoas frias, pessoas calculistas, sabe? Pessoas que, na verdade, emanam é, é, essências de, de egoísmo. E nós não temos que estar atentos a isso aí. Nós temos que estar preparados para rebater isso aí mostrar para essas pessoas que o nosso, que o nosso exemplo, Vem, na verdade, tirando essa frieza ou essa, ou essa escuridão espiritual dessas pessoas, não é? Mas essas barreiras que nos distanciam do Pai devem ser eliminadas uma a uma, para que todos tenhamos nosso verdadeiro encontro com Deus. A cada barreira de imperfeições rompidas, né, estamos sendo agraciados com calor e luz. Da presença de Deus, em que a presença de Deus se resume em alegria interior, coragem, fé e a paz de espírito. A cada barreira. Como nós falamos atrás, a cada número dessa senha avançada, né, essa senha, quando nós chegamos na, na estatura de um varão perfeito, vamos dizer assim, nós conseguimos abrir todo esse, esse sistema de virtudes que nos é dado. Tá? Para rompermos tais camadas de frieza, descrença, indiferença, temos uma arma poderosa chamada evangelho, como exemplo, narrada através do trabalhar, do operar do nosso irmão maior Jesus Cristo. No aprimoramento também, apesar do exemplo de Jesus, nós vamos também no aprimoramento da oração, na prece e no clamor. Né? Oração, a prece e o clamor. Então nós fazemos nossas orações, nós temos as nossas preces e também nós temos a liberdade, vamos dizer assim, a condição né, básica como Filho de Deus do clamor. Nós chegamos a ponto de ter que clamar a Deus e nós temos essa liberdade. O que nós precisamos entender, voltando nos evangelhos, que quando Jesus expirou na cruz, é, dentro da lei mosaica. É, o sumo sacerdote, ele, ele era é, o dirigente do templo, ele era, era o sumo sacerdote, ele era o, o todo-poderoso, vamos dizer assim. E as oferendas, as ofertas de animais eram trazidas no templo, né, para a expiação dos pecados. E esse sumo sacerdote, ele tinha uma sala reservada onde só ele entrava. Só ele, é, quando. Eram manifestas aquelas oferendas, né? Só ele entrava nessa sala para falar com Deus. Ele era o, o absoluto que falava com Deus. Quando Jesus, através da sua peregrinação, da sua missão, de tudo aquele que ele plantou de amor e caridade, de libertação, de perdão, enfim, quando ele expirou na cruz, está escrito que é, o véu do templo se rasgou de cima embaixo. Quando esse véu, esse véu que fechava essa, essa entrada, vamos dizer assim, do homem, e só um podia entrar lá representando a humanidade, ele se rasgou. Ele abriu. Dando o quê? O que quer dizer isso aí? Que aberto esse véu, aberto esse, essa condição, nós não precisamos de intermediário. Jesus nos abriu a porta para falar com o Pai. Todos nós temos essa liberdade. É. Então é isso que nós temos ah, O objetivo dessa palestra hoje É despertar em nós Que nós temos essa condição de filhos de Deus ah. Esse encontro com Deus Ele é íntimo e pessoal né? Nós falamos da senha Onde de uma forma particular Nos encontramos com o Pai Não adianta alguém dizer né? Não adianta alguém dizer Ou oh, como várias experiências, como, é, coisa, enfim, tudo aquilo que pela experiência que nessa demonstrada e que o espiritismo é, mostra claro para nós, não adianta dizer que no calor de da euforia das massas alguém encontrou com Deus, que às vezes nessa euforia, né, é, cria-se um, um sistema entusiástico entusiástico. E esse pode terminar em grandes frustrações. A pessoa acha que né, está no auge, cria-se um êxtase né, interior, e essa pessoa se acha né, acima do bem e do mal, ou se acha é, em condição né, de, de, de superioridade. E, e aí começa a vir as, as frustrações. Por quê? Começam a vir as provas, as expiações, que isso é. É salutar, nós, como espíritas, entendemos a, a forma saudável dessas provas, dessas expiações que vão nos ajudando a, a eliminar as nossas falhas de tempo em tempo. E por isso a doutrina espírita promove em nós uma fé raciocinada e consistente. Né? Vamos dizer assim: por que, que essa, esse encontro ele é íntimo e pessoal? Vamos dar um exemplo nos evangelhos. De Zaqueu. Zaqueu era o chefe dos publicanos, um homem rico. <laughs> Aparentemente, sem necessidade nenhuma. Mas quando ele ouviu falar de Jesus, né? E que, o, que Jesus estava vindo ali para aquela aldeia, para aquela, para aquela cidade onde, onde Zaqueu morava, vamos dizer assim. Zaqueu já, né? Envolveu-se né, de uma necessidade de ver esse Jesus. Porque quando existe um plano de Deus ou de, na nossa vida, é, de Jesus, de manifestação divina em nossa vida, as virtudes vêm antes. Por isso que às vezes em alguma prova, alguma coisa já nos preparando, porque é esse preparo que vem nos dar o caminho para essa presença gloriosa em nós. Isaquiel a virtude de Jesus já foi antes. Quando, quando houve já entre os discípulos o comentário que eles iriam em tal cidade, a virtude do mestre já estava indo antes, já comovendo as almas. Isso aqui foi um que foi agraciado. E ele, na verdade, tendo esse desejo de ver Jesus, de pequena estatura e a multidão muito grande, porque a multidão acompanhava Jesus, cada um com seus, com seus interesses, com as suas necessidades, com seus propósitos, né? a multidão acompanhava Jesus. Isaqueu, sendo de pequena estatura, não conseguia ver Jesus. Ele subiu numa árvore. E subindo nessa árvore, né, uma árvore típica do, do local lá, e lá de cima ele esconde diante os gás, ele olhava para baixo, esperando Jesus passar. E quando Jesus chegou embaixo da, daquela árvore, olhando para cima, ele disse: Isaqueu, desce depressa. Hoje me convém posar em tua casa. Imaginemos nós: né, um homem rico um homem público, mas quem vê ele subindo na Air Force, Zaqueu não está bem. O ...Zaqueu, ele perdeu a noção, né? Por quê? quando essa presença ela, ela começa a se movimentar em nós, muitas muitas coisas em nós começam a deixam de ser é, principais. Né? Quando quando nós conhece, começamos a conhecer essa presença de Deus nós começamos a abrir mão, principalmente das nossas particularidades, do nosso egoísmo. Né? Então, Zaqueu, vamos imaginar: Zaqueu desce depressa, hoje me convém pousar na tua casa. Zaqueu desceu rapidinho e abraçou Jesus, recebeu gostoso, né? naquele naquele afã, naquele encontro. E quando Jesus é, chegando na casa de Zaqueu, Zaqueu disse para ele, senhor, se de alguma coisa tem defraudado alguém, restituo a duplicadamente. E dou metade dos bens aos pobres, dos meus bens aos pobres. Ele não foi lá fazer o cálculo, o que sobrou, isso aqui eu vou dar, não. Ele, ele sabe, aquilo movimentou dentro dele, mostrou para ele que existia algo mais do que aquilo que ele tinha financeiramente. E ele demonstrando essa boa vontade. Então o que, que acontece? Hoje vem a salvação essa casa, claro. Então Zaqueu, na sua particularidade, na sua na sua intimidade, subiu na árvore. Precisou alguém falar? Não, Jesus conhece os nossos corações. Então essa essa esse encontro com Deus íntimo e pessoal é que nos traz essa certeza desse encontro. Né? Às vezes procuramos, né? Ou procuramos procuramos Deus. Em grandes movimentos religiosos. Nós já temos várias experiências religiosas. Não desfazendo né, daquilo que nós, pelos caminhos que nós já passamos. Mas nós vamos evoluindo, nós vamos crescendo, nós vamos ganhando entendimento. E dentro do nosso entendimento, nós, encont nós encontramos a doutrina espírita, que vem como a terceira revelação o espírito de verdade prometido pelo Pai. Então, nesses grandes movimentos religiosos, mas ele poderá estar, poderá estar no mais simples casebre do nosso irmão menos favorecido, o qual recebendo uma cesta básica ou um outro gesto de amor de nossa parte exi exi exibe um sorriso e do íntimo da sua alma sai uma frase: Deus te abençoe. Não é? Isso cria uma: se Deus te abençoe Cria em nós um movimento interno muito grande. Está ficando claro, gente? A vida é um dom de Deus e por esse motivo precisamos buscar a alegria de viver. Apesar dos problemas que nos afligem, precisamos dar sentido e sabor à vida. Todos nós desejamos viver satisfeitos, seguros, felizes. E muitas das vezes nós procuramos essa, essa satisfação esse encontro com Deus, essa busca com Deus, através de rituais Não. nós buscamos Deus através da oração, da simplicidade da oração, saindo do nosso íntimo aquela, aquela oração, sabe aquela essência de nós, porque embora nós temos todos os nossos erros quando nós oramos do íntimo o que vai manifestar ao Pai, o que vai manifestar é a nossa essência de pureza porque nós temos a nossa essência de pureza. Né? Mesmo com todas as nossas falhas, aquele, aquela, aquela essência, vamos dizer assim, aquele, aquele perfume está lá dentro de nós. É esse perfume que, não, que nos vai levando à modificação, à reforma íntima. Porém, se conseguimos, né? é, se conseguimos isso quando adquirimos um conhecimento superior de Deus, de seus atributos, das suas leis, da obra da criação, do, da obra da criação, dos espíritos, e das realidades que norteiam a vida no plano espiritual e material. Tudo está na mão de Deus e do porquê da grande transitoriedade que caracteriza as coisas do plano material e espiritual na nossa vida. A grande, a grande movimento, tudo está sendo manifesto. Tudo está sob o controle divino. Uma condição básica para vivermos bem e termos confiança em Deus é sabermos que Ele governa os universos espiritual e material. Não é? com, com, com seus atributos superiores, quais são? Amor, sabedoria, ponto principal, justiça, bondade e misericórdia. Justiça. O mundo está cheio de injustiça, mas não tem nenhum injustiçado. Não é? Ninguém está ninguém é, passando por uma prova, por uma condição, por injustiça, não. Tudo está tudo tá, é, entre meio, né, aquilo que a espiritualidade vai determinando na nossa vida como é, sistema de crescimento, vamos dizer assim. Com a nossa fé raciocinada em Deus, é, permitida pela doutrina espírita, conseguimos sustentar equilibradas as forças né, interiores para vencer a luta do cotidiano, que nos permite adquirir habilidades, experiências e méritos, praticar o bem, beneficiando a todos, estabelecer a fraternidade e a solidariedade no convívio social e assim obter a vitória espiritual consequentemente, a material. É? Buscai o meu reino e a minha justiça, as demais coisas vos acrescentarei. Né? A confiança mais simples de Deus adquirimos nos ensinamentos evangélicos de Jesus. Lá, Jesus mostra o quê? A simplicidade. Né? O qual Nolo apresenta como Pai nosso que estás no céu, Criador de todas as coisas, O Senhor do céu e da terra. Quando Jesus apresentou aos discípulos a oração universal do Pai Nosso, ele disse assim: Pai Nosso que estás no céu, dando a nós a intimidade de filho para com o Pai. Né? Por isso nós não precisamos ter esse medo, vamos dizer, essa fragilidade de buscar a Deus. Ah, mas a minha casa está em contenda, eu não tenho nem. É, ambiente para orar, para buscar a Deus, a minha alma está conturbada, a minha alma está aflita. Não, não. Vai num cantinho lá sozinha, saia desse, desse turbilhão, vai lá no. no seja no, no banheiro, vamos dizer assim, que é um local mais íntimo, né? fecha a porta ali, senta numa cadeira, num cantinho lá e medita. Medita. Você não tem força para orar? Geme. Né? Vai, clama, como diz lá, oração, prece, clamor. Clame, sabe? Solta o seu gemido. Esse gemido vai chegar na presença de Deus e vem como conforto, como consolo nas nossas almas. O que nós não podemos é entrar em desespero, deixar angústia dominar os nossos corações. Sabe, esses sentimentos negativos vão se apoderando de nós, vão nos dando uma fragilidade, abrindo a porta para os espíritos obsessores, carregados de tristezas, carregados de derrotismo também se aproximar de nós. Né? Então nós precisamos buscar, buscar fé, com né? um fé. O pai que supre todas as nossas necessidades, esse pai nosso, né? Supre todas as nossas necessidades, dando-nos boas coisas. O Pai virtuoso que vê o que se passa em secreto e sabe recompensar as nossas boas obras. Ah, mas eu não tenho feito nada de bom. Você que pensa. Você que pensa. É. Quando se manifesta algum, algum pensamento contrário e você reluta com ele, você repudia esse pensamento, é uma boa obra. Você está é, manifestando o que tem de bom em você. É uma boa obra. A obra não precisa ser exteriorizada. A obra, ela interiorizada é a nossa luta cotidiana, né? com aquilo que, na verdade, ainda vem do velho homem ou daquele homem primitivo, em que o novo homem, né? com as palestras, com aquilo que nós vamos adquirir através da prova, da expiação, nós vamos relutando e nos aprimorando. Isso é uma boa obra. Né? O Pai com que podemos nos comunicar através das orações, pensamentos bem fazeres, acabamos de falar, e obras de amor e caridade. Né? A prece é um renovo diário né? para a nossa vida espiritual. Assim como na fadiga do dia, nós entramos no banheiro. Num dado momento lavamos o rosto, parece que aquilo nos dá um, né? um refrigério, nos dá um renovo para continuar, ou um banho. Né? O que, que acontece? Assim também é a oração. A oração nos dá um renovo espiritual. E buscando esse Pai misericordioso que nos dá condições para superarmos nossos erros. Né? Em renovo cotidiano de arrependimento. Renovo cotidiano de arrependimento. Santo Agostinho já dizia assim: o bem, né? Será que eu fiz o bem? Será que eu é, pratiquei o bem que eu, que eu deveria ter feito? Será que magoei alguém? Sabe, esse renovo diário, cotidiano, de arrependimento que precisamos ter. Ah, eu magoei meu esposo. Né? Muda, amanhã renova isso aí. Tenta é, quebrar essa, essa barreira. E através de perdoando e perdoando nós vamos crescendo na presença de Deus quando sabemos ser indulgentes com nossos semelhantes porque afinal precisamos da indulgência né é, estamos sempre como eu disse no início a primeira tecla que abre a porta do, do, do é, a primeira tecla que abre a porta para entrarmos nessa senha para buscar dentro de nós esse esse sistema maravilhoso que é a presença de Deus quando nós falamos em presença de Deus, essa presença de Deus ela não pode ser despejada num, num todo em nós, porque nós não temos uma preparação espiritual ainda. Né? Por isso, nós estamos nesse processo reencarnatório, eliminando nossas mazelas, para que essa presença ela vá sendo acrescida dentro de nós, encarnação e encarnação. Por isso, esqueçamos essa, essa história de fogo eterno, de, de inferno. Não. Nós estamos aqui no aprendizado. Pô, mas que, que, que justificativa existe desse Deus amoroso, misericordioso, né, para dar à pessoa, vamos dizer, no máximo, uma vida ativa de 90 anos, 95 anos, que seja lúcido, ativo, né, para numa encarnação, ele, ele caindo em alguma contradição nos seus erros, ele para o fogo, fogo eterno. Olha que comparativo, não. Nós estamos evoluindo. E nenhum dos seus pequeninos se perderá, disse Jesus para o Pai. Nenhum dos seus pequeninos. Então ficou bem clara essa promessa. O orgulho é um terrível adversário da humildade sentimento pelo qual está toda a base da obra de Jesus na terra. O orgulho. Né? E a humildade é o sentimento pelo qual está toda a obra de Jesus na terra. A humildade. Como nós dissemos, a primeira tecla para acionar a humildade. Né? Porém, a prece não tem efeito. Nós estávamos falando da prece, voltamos lá. A prece não tem efeito, senão em favor do espírito que se arrepende. Não adianta apresentar diante de Deus e reconhecer o erro. Daqui a pouco vai e pratica o erro novamente. Não tem como. Então, arrependimento diário, o renovo diário é muito importante. Aquele que possuído pelo orgulho se revolta contra Deus e persiste no seu descaminho, exagerando exagerando ainda. Quer dizer, além de estar no descaminho, ainda pratica mais mal ainda, né? Está imbuído no espírito de revolta. Como fazem os espíritos infelizes? Sobre eles, a prece nada pode, porque. Nada pode e não poderá nada senão no dia em que a luz do arrependimento se manifestar. Está claro, gente? Até depois de desencarnados, esse arrependimento pode acontecer. Em várias encarnações, é onde a proposta do Livro dos Espíritos, onde está sendo dada a resposta na questão 997, processo reencarnatório, né? Nessa encarnação, na próxima, o arrependimento ele vai chegar. Né? Continuemos, irmãos. Especificamente, em o livro dos Espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo, publicados por Allan Kardec, aprendemos que Deus, aprendemos que Deus, através do livro dos Espíritos, não é? E através dos evangelhos aprendemos que Deus é o Pai de todas as coisas. E através de Jesus, modelo né, de amor e caridade, nos ensina tudo a respeito da humildade, do amor, da caridade, da perseverança. Então, Deus é o Pai de todas as coisas, que através de Jesus vem nos dar esse exemplo. Se eu falar em Deus, falar em Deus, se nós não tivéssemos Jesus como base, nós estaríamos lá na lei de Moisés ainda, olho por olho, dente por dente. Né? Embora ainda né, se persiste, existe uma persistência no ser humano, muitas das vezes, através da, do, do instinto, do espírito de vingança, do sentimento de vingança, vamos dizer assim, essa essa lei do, do olho por olho dente por dente. Por isso, essa, essa vingança, esse sentimento de vingança deve estar afastado de nós. Né? Deus nunca esteve inativo e jamais deixou de criar. Criou o universo regido por leis em que sua sabedoria, bondade, justiça e misericórdia se revelam. Né? Outro ponto: Deus estabeleceu a lei do progresso que permite. Que todos os seres animados e inanimados da criação se engrandeçam e prosperem. Não é? Deu toda a liberdade. Todos nós, seres animados e inanimados, todos engrandeçam e prosperem. Tudo está ativo. Tudo está ativo. Por isso nós não podemos deixar o derrotismo tomar conta de nós. Não estamos aí estamos ativos não dá para fazer nada agora estamos aí num processo de, de reclusão vamos dizer assim social para pro nosso para nossa para para que não tenhamos problemas de saúde né segundo aquilo que está sendo determinado é importante importante mas mesmo nesse nesse nessa reclusão social, vamos dizer assim, nesse, nesse, nesse aprisionamento, não estou encontrando o termo agora, mas nesse, nesse onde nós estamos para poder é, é, convivermos com a família, né? é, nós temos que estar tá progredindo. Não podemos ficar parados. Por isso temos que buscar boas leituras, é, boas palestras, bons livros. Tudo que nos faça bem, bons filmes. Existem ótimos filmes. Né? Boas músicas, aquilo que vem nos trazer prazer. Né? Vamos lá. Criou seus filhos simples e ignorantes, Em, em épocas diferentes, mas com, a, mas com consciência e a inteligência. Para dis distinguir o bem e o mal é, Isso vem de acordo com a consciência De acordo, quando fala lá em, em engrandecer, em prosperar Esse engrandecimento, essa, essa prosperidade Vai também trazendo a consciência a luz E através da luz da consciência Nós vamos distinguindo o bem e o mal tá? Deu a todos o mesmo ponto de partida as mesmas faculdades, o livre-arbítrio, a vontade própria, a liberdade de escolha e a ação, as mesmas apetidões. Deu a todos as mesmas faculdades, né? igualmente, né? igualitário. Então, todos nós temos a oportunidade de crescer, de evoluir, para que possamos, buscando nas mesmas apetidões nossos crescimentos. uma das palestras atrás, nós falamos a respeito dos talentos, né? Então essas apetidões têm que estar em nós, né? essa vontade de, como nós temos essa vontade de prosperar material, o desejo também de, de prosperar espiritualmente, né? entender que nós temos essa necessidade da busca dessas apetidões espirituais. Deixou a cada filho o dever de trabalhar para fazer aquisições morais, intelectuais. É, Aproveitar as oportunidades que dão experiências e, e engrandecimento. O dever. Então, nós temos o dever de trabalhar, de buscar as aquisições morais, as aquisições intelectuais e, por consequência, as aquisições espirituais. Obter méritos e recompensas com boas obras e atingir a perfeição espiritual. Deus preocupa-se em sua bondade. Com todos os filhos que criou, olha aqui, ó, por mais pequeninos que sejam, por mais fraquinhos, por mais desobedientes que sejam, que não está falando em pequenez material, não, Ele está falando em pequenez espiritual, não é? Impõe, Deus impõe a encarnação aos espíritos para fazê-los chegar à perfeição e participar da obra da criação pelos deveres a cumprir. E pelos trabalhos que tem de que realizar. Então, Deus nos deu a encarnação para que possamos cumprir, através do trabalho, as nossas, as nossas realizações. De encarnação em encarnação. Temos as realizações materiais, sim. As realizações espirituais que são vencer dentro de nós as nossas mazelas, os nossos erros, os nossos defeitos. A nossa infância, né, a nossa criança Deus quer o bem de suas criaturas e por isso é sempre bem aceito o arrependimento e o desejo de melhorar que manifeste man o desejo de se melhorar que manifeste através da reforma íntima. Né? Deus regozija-se com a prática do bem, a adoração sincera e a prece ditada pelo coração. Adoração sincera. Né? Ah, vamos louvar, vamos ficar não. Adoração sincera. E essa adoração sincera, ela é cotidiana. Ela é... Todo momento nós estamos ligados a Deus. Nós estamos adorando a Deus. Em todos os bons pensamentos, em todas as boas obras, em todas as intenções que nós temos. Muitas das vezes nós temos boas intenções, mas não conseguimos cumprir. Aí pode vir alguma frustração e nós, puxa vida, o que... Não, projeta para amanhã. O importante é estar em nós as boas intenções, né? as intenções com o próximo, com nós mesmos, com a nossa família, com aqueles que estão junto de nós. Né? Deus é o proprietário de tudo, nada pertencendo ao Espírito, a quem tudo é cedido por usufruto e empréstimos. Né? Nós somos fiéis depositários daquilo que Deus nos dá, é dado ao Espírito em cada encarnação. Por isso, ao término de cada encarnação, nós precisamos prestar conta. Né? A nossa consciência tem que chegar diante do Pai e falar: Pai, como está sendo falado na palestra, tu me deste tudo isso aqui que foi falado né? como oportunidade, como é, alimento, como exemplo para eu poder progredir e eu não consegui. Né? É nesse ponto que nós temos que se apresentar a Deus com humildade. Essa prática, esse dom da humildade precisa começar a trabalhar em nós. Deixamos de revolta. Ah, mas entra aquele espírito de revolta. Um ponto negativo dentro dos lares cristãos, né? Vamos dizer espírito, vamos dizer os lares cristãos. São palavrões, discussões. Isso aí é abrir a porta para os obsessores. Quando um, quando um está abalado, quando um está nervoso Que o outro tenha paciência resignação E assim vai equilibrando o ambiente, não é mesmo? Deus atribui aos espíritos dever moral de amá-lo Acima de tudo, de amá-lo Acima de tudo e de praticar o amor e a caridade para com seus semelhantes Deus atribui ao Espírito o dever moral de amá-lo, acima de tudo, né? Amar a Deus sobre todas as coisas. E de praticar o amor à a caridade para com os semelhantes. Okay? Com esses ensinamentos básicos que nós acabamos de, de ler, né? sendo básico do Espiritismo, podemos adquirir uma fé raciocinada e inabalável em Deus. Deus tudo nos deu. Né? Por outro lado, além de nos, de nos instruir acerca de Deus e da obra da criação, o Espiritismo nos dita condutas religiosas e morais que nos permitem cumprir todos os compromissos perante Deus para a vida e os semelhantes, né? as principais delas, enquanto se abaixo relacionadas, permitindo-nos viver com consciência em paz. E levar uma vida segura e cheia de realizações. Saúde, alegria e felicidade. Uma vida cheia de paz, realizações, de saúde, alegria e felicidade. A, a saúde externa, né? a saúde corpórea, ela, ela, ela reflete o nosso exterior, reflete o que tem em nosso espírito. É, às vezes nós fazemos um tratamento, buscamos a causa e, lógico, nós temos as enfermidades né, devido a, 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 ao desgaste de, desse corpo humano, né? tem que ter as suas manutenções, está sempre né, cuidando. Mas existem enfermidades que elas nascem lá da raiz de amargura, da raiz de tristeza, de angústia, que estão internas e elas. Exteriorizam através das enfermidades né? E uma enfermidade é, terrível que às vezes manifesta no ser humano Não né, via de regra, mas grande parte das vezes é a falta do perdão O rancor, o ódio Isso né? exterioriza assim em doenças gravíssimas né? E a pessoa fica ali Curtindo aquele rancor, aquele ódio, né? Aquele orgulho que nós falamos aqui, que é contraposto à humildade, à caridade, isso se torna uma doença grave. Então, quando se fala em saúde aqui, alegria e felicidade, estão no contexto o quê? O aprimoramento espiritual, esse achego com Deus. Não raro, olha, vejam bem, não raro encontramos aqui e ali os irmãos doentes por desajustes emocionais, né? Quase sempre não, não caminham, arrastam-se, não dialogam, cultuam a queixa e a lamentação. Né? E aí, lógico que isso aí também não vale aqui nenhum, nenhuma crítica e nenhum julgamento. Todos nós estamos numa trajetória, numa caminhada espiritual. Por isso, agora não que estamos aí é, dentro da, da, da situação dessa... Dessa, dessa pandemia, as casas espíritas estão fechadas. Mas a, o atendimento fraterno. Né? E ouvindo as palestras também, as pessoas podem ir buscando né, o conforto para a sua alma, reconhecendo que essas lamentações, essas queixas não estão servindo de nada. Né? E provar de estar que na Terra, a tensão emocional da criatura encarnada se dilata com o tempo, quer dizer, exterioriza, aparece em algum ponto. Né? Insegurança, exteriorização disso, conflito íntimo, frustração, tristeza, desânimo, cólera, inconformidade e apreensão com os outros estados negativos da alma, espancam sutilmente o corpo físico, abrindo campo à moléstia da etiologia obscura, a força que se re, repetirem constantemente, dilapidando o cosmo orgânico. Quer dizer, isso vai, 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 né? destruindo o, o, o organismo. Isso é isso é um agravante na presença de Deus, sim. Né? Nós não estamos cuidando do nosso, do nosso corpo e às vezes são coisas tão pequenas que temos que abrir mão do nosso orgulho, sabe, é, das nossas das nossas frustrações, não eu tenho a, tem que ser assim, aquilo tem que ser da... não não Deixa as coisas amenas na nossa vida, vamos nos cobrar menos, sabe, de algumas coisas que poderíamos ter feito e não conseguimos, nós somos falhos, né? Ah, nós temos uma capacidade limitada na nossa vida. E às vezes nós cobramos coisas que nós não conseguimos. Aí vem toda essa frustração, essas depressões, né, todas essas tristezas de alma. Então esse encontro com Deus, essa palestra hoje, vamos refletir sobre isso aqui. Vamos abrir a, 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 vamos abrir pelo menos essa porta para começarmos a procurar essa senha e nos encontrarmos com Deus. Para que tudo isso, porque quanto mais nós buscamos a presença de Deus, todos esses sentimentos negativos vão se afastando. Né? A luz vai entrando dentro de nós. Se consegues aceitar a existência de Deus e a prática salutar. Dessa ou daquela religião Em que mais te reconfortas né? Preserva-te contra semelhante desequilíbrio Se consegues aceitar A presença de Deus E a prática salutar Dessa ou daquela religião Nós não estamos aqui é, ah, O espiritismo é absoluto Não, aonde Aquele que está nos ouvindo hoje Se sinta bem né? Consiga acessar esse, Essa senha para acessar esse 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 sistema íntimo maravilhoso que é a presença de Deus, né? a pessoa vai onde se senta bem, onde, onde consiga o conforto íntimo, né? para que deixe é, esses, esses desequilíbrios, né? que vá crescendo se aprimorando. Então as dicas que nos são dadas aqui através é, do espiritismo, nós né? estamos lendo. Um dos pontos que está aqui, vejam bem, começa, primeiro, começa aceitando a própria vida, tal qual é, procurando melhorar-a com paciência, buscando pontos de melhoria. Começa aceitando a vida, tal qual ela é, procurando melhorar a com paciência. Uhum. Outro ponto, aprende a estimar os outros como se te apresentem, sem exigires mudanças imediatas. Dedica-te ao trabalho em que te sustentes, sem desprezar a pausa do repouso ou entretenimento em que se restaurem as energias. Precisamos do descanso, embora agora estamos sendo obrigados a, a descansar. Mas, mesmo assim, vamos nos dedicar né? ao trabalho. Né? Aquilo que, faça, que venha nos fazer bem. Outro ponto. Serve ao próximo tanto quanto puderes. Detente no, do, no lado melhor das situações e das pessoas. Esquecendo o que te pareça inconveniente ou desagradável. O que quer dizer aqui? Não temos que ficar olhando o defeito das pessoas. Todos nós temos defeitos e qualidades. Tá? Todos nós estamos uma balança. Se nós. É, julgarmos as pessoas pelos defeitos mostra o que é em nós? Que nós somos pessoas negativas. Então nós precisamos olhar as pessoas, esquecendo do inconveniente desagradável, olhar as pessoas para o lado bom que eles têm. Assim como nós também temos lados inconvenientes. Né? Não carregar ressentimentos. Nós estamos falando sobre isso aí. que São barreiras, como foi dito no início, são barreiras que nós devemos transpor. Cultivar a simplicidade, evitando a carga de complicações e de assuntos improdutivos que nos furtem a paz. me ah, aquela ansiedade, aquela ganância. Não adianta, não adianta. Tudo vai ficar aqui. Nós não vamos levar nada. Nós só vamos levar aquela, aqueles talentos que nós adquirimos com as nossas boas obras, não é? Admite o fracasso por lição proveitosa, quando o mesmo surgir, tá? Não deu certo? Não vamos aí né? criar aí uma, uma, um planejamento autodestrutivo, não. Vamos partir para a próxima etapa. Levantar, como diz o ditado: levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima, né? Buscando novas, novos aprendizados na vida. Tempera a conversação com o fermento da esperança e da alegria. Ah, tudo vai mal. isso não fermento da esperança e da alegria. Tanto quanto possível, não te faças problema para ninguém, empenhando-te a zelar por ti mesmo. Ixi. Tem filho aí de 40, 50 anos que tá dando trabalho para os pais de 80, né? E hoje em dia parece estar tá meio comum os filhos, filhotão dentro de casa, 30 anos, 40, né? Casa não dá certo, volta, aí leva toda aquela frustração para os coitadinhos dos velhinhos cuidar, não é? Não é assim, né? todos nós temos que procurar zelar de nós mesmos né? e buscar é, todas as nossas situações e vencendo por nós mesmos, não trazendo peso para aquelas pessoas que na verdade já às vezes estão em condição ainda desfavoráveis, não é? Já estão aí. É, como diz, já. Vencendo a sua vida, já com seus compromissos quase finalizados nessa encarnação. Se os amigos te abandonam, busca outros que te consigam compreender com mais segurança. Se os amigos te abandonam, porque não são amigos, então busca outros. Né? Novas amizades, renova as amizades. Né? Que te compreendam com segurança. Quando a lembrança do passado não contenha valores reais ouvido o que já foi usando o presente na edificação para um futuro melhor a pessoa carrega uma mala do passado né aquela matula velha e vai carregando sabe sentimentos sabe desavenças frustrações não sabe às vezes lembra lá de sei quantos anos atrás aquele aquele sentimento de revolta de com aquela determinada pessoa que às vezes até já desencarnou está lá dentro aquela lembrança negativa o que, o que pode trazer isso de produtivo para nós nada nada né? então larga o passado para lá vamos pensar no, no presente usando o presente como base de edificação para o futuro né? se o inevitável acontece aceita corajosamente as provas em vista na certeza de que todas as criaturas atravessam ocasiões de amarguras e lágrimas. Todos nós atravessamos. Faz parte do, do contexto do nosso crescimento. Ah, mas só isso acontece comigo? De forma nenhuma. Né? Oferece um sorriso de simpatia e bondade, seja quem for, oferece. Quando a morte do corpo, quanto à morte do corpo, não penses nisso. Guardando a convicção de que ninguém existiu no mundo sem a necessidade de enfrentá-la, não escapa ninguém. Né? O desencarne é para todos, né? certo? Que às vezes nós passamos aí desencarne um ente querido, né? Mesmo assim, nós precisamos é, nos resignar e entender que esse é um processo da vida que todos nós precisamos é, desencarnar, né? E trabalhando, depois de tudo isso, trabalhando e servindo sempre, sem esperar outra recompensa que não seja a bênção da paz na consciência, da consciência própria. Sendo assim, nenhuma tensão emocional te criará desencanto ou doença. Deves que se cumpres o teu dever com sinceridade. E quando te faltar força, Deus te sustentará. Olha. É? Tudo nós fazemos Nós plantamos, né? nós vamos nos dedicando E quando nos, faltar, nos faltarem as forças Diante de alguma prova, diante de alguma separação né? Que às vezes nós não estamos preparados Ou é, de um ente muito querido Deus nos sustentará E onde não possas fazer todo o bem que te deseja realizar Deus fará sempre a parte mais importante, que é nos intuir e nos preparar e nos dar força para o bem. Né? No livro emano, Francisco Cândido Xavier, né, psicografado, o livro chama-se O Companheiro. Chico Xavier, emano através de Chico Xavier, diz o seguinte, queridos, somos aprendizes. Quando Jesus encontra o santuário no coração de um homem, o homem, o gênero humano, né? o homem e mulher, modifica-se-lhe a marcha inteiramente. Quando Jesus encontra o santuário no coração de um homem, modifica-lhe a marcha inteiramente. Inteiramente. Não há mais lugar dentro desse homem, né? Não há mais lugar dentro desse homem para adoração improdutiva, para a crença sem obras, para a fé inoperante. Algo de indefinível na terrestre linguagem transtorna-lhe o espírito. Zaqueu. Nós temos já o exemplo de Zaqueu. Categoriza a massa comum. Quando o homem ele passa por um processo de modificação. Né? Ele começa a, a, a ver, como disse lá: né? é, o meu reino não é desse mundo. Quando Jesus disse isso, o meu reino não é desse mundo, onde os, cristão, os cristãos levados a, a, às arenas né? também entenderam isso, e muitos daqueles que vêm vindo através dos tempos trazendo esse exemplo de entendimento, que o nosso reino não é desse mundo, trazendo aqui Chico Xavier também como nosso exemplo em que tudo o que ele fez de publicações, de, de obras, foi tudo revertido para o, para o bem dessa doutrina, não, é? não, não deixando para si nenhum, nenhum privilégio financeiro daquilo que foi intuído pelo, pelos Espíritos. Né? Então, se entende que o nosso reino não é desse mundo, e precisamos entender isso, né? precisamos nos preparar para voltar para o verdadeiro reino, Aqui, o que, que, o que consiste aqui? Um aprendizado, um aprimoramento. Né? Vamos dizer assim: é o pagamento de um passaporte para que possamos voltar para o nosso, para o nosso reino, que é o mundo espiritual. Categoriza né, aquele que está num processo de mudança, de humildade, de resignação. Ele é categorizado na, na massa comum por desajustado. Né? Entretanto, o aprendiz do Evangelho, chegando a essa condição, sabe que o trabalhador divino, como que lhe ocupa as profundezas do ser, ele se renova, ele sabe o que tem dentro dele. Então ele não se importa, claro. Ah, larga a mão, tudo o senhor acha que deve perdoar. Né? Não, não, não. Então, a gente passa a ser julgado de, de bobinho. Ixi! Ela pensa, ah, ele é um bobinho, aquele espírito está lá, ixi, ele é, ele é bobo, ei, vai lá aqui. Não. Perante a massa, né? Somos, tomo, somos taxados de, de, alguma, de algum adjetivo. Mas importante para nós o que está dentro de nós. O que vão falar, que deixou de falar, que deixou de... de, de qual adjetivo que deixaram de te colocar, não importa. Importa que você tenha certeza daquilo que você está angariando para o seu crescimento espiritual. O que, o que ontem era prazer, hoje é ídolo quebrado. Que para nós, né, dentro da nossa evolução, estar num é um prazer, estar é, parado, né? assistindo um futebol ali, vislumbrado naquilo, né? não que seja errado, não, mas muitos idolatram, né? criam ídolos, né? personagens que são verdadeiros. Então, que era prazer, né? que era, que era mas dizer assim, que não precisava, que tem que ter, é inevitável, é na minha existência, tem que ter na minha, na minha consistência, né? assistir um futebol, está num bar, enfim, está aí, é, vamos usar um termo bem pesado, está aí levando uma vida mundana, no vício, né? Deixa de, deixa de existir. Passa a ser ídolo quebrado. Por quê? Isso vai sendo substituído por esse encontro, por essa presença de Deus. Mas, Natal, você está falando Não, não, basta dar o primeiro passo. Basta dar a, a, a primeira. O primeiro objetivo, o primeiro planejamento de renovo na vida. Não é assim? O que representava a meta a atingir é roteiro errado, que ele deixa o abandono. É? Ganância, é, é, dá prejuízo para os outros. É? Torna-se criatura fácil de contentar. Olha, quando a pessoa ela se renova, mas muito mais difícil de agradar. Por quê? A pessoa que tem uma consistência, que tem uma evolução espiritual, ela é difícil de ser agradada. Por quê? Ela não se deixa levar por qualquer sombra de variação. Né? Nasce na pessoa que está crescendo espiritualmente a, o aprimoramento do dom do discernimento. Tem pessoas que odeiam ser bajuladas. Odeiam. Por quê? Sabe que bajulação de nada serve. Né? Quando aqueles escribas, fariseus, se, se achegavam a Jesus, bom mestre, que hei de fazer para ir dar vida eterna? Por que me chamas bom? Se não ah, existe só um sendo bom, que é Deus. É? Então, entendi isso aí. É o que ele está dizendo aqui. A voz do mestre, persuasiva e doce, exorta-o a servir sem descanso. Converte-se-lhe a alma num estuário maravilhoso em que os padecimentos vão ter buscando o arrimo e por isso sofre a constante pressão das dores alheias, quer dizer aquele que se converte, ele está sempre é, sentindo as dores alheias, sempre com necessidade de ajudar alguém. A próxima a própria vida física figura-lhe um madeiro em que o mestre se aflige, ele, o corpo, a cruz viva em que o Senhor se agita crucificado. Tomai a cada dia a vossa cruz. O que, que é a nossa cruz? É a nossa vida. Não é? São os nossos desejos carnais ainda em nós. Não é? Esse é o madeiro que temos que carregar. O único refúgio em que repousa é o trabalho perseverante no bem geral. Isso está no livro Companheiro. Insatisfeito, embora resignado, firme na fé. Não obstante, angustiado, servindo a todos, mais sozinho em si mesmo, segue, está afora, impelindo por ocultos e indesejáveis aguilhões. Quer dizer, servindo, mesmo angustiado, mesmo em dificuldade, sempre ele está impelindo os, os ocultos, é, indescritíveis aguilhões, quer dizer, coisas que não trazem progresso nenhum. Né? Esse é o tipo de aprendiz que o amor de Cristo constrange, constrange na feliz expressão de que Paulo vergasta-o a, a luz celeste por dentro até que abandone as ondas inferiores em definitivo. Não é? Como diz, para o mundo, é? para o mundo será inapto e louco. Para Jesus é o vaso de bênçãos. A flor é uma linda promessa, onde se encontre o fruto maduro, porém, é alimento para hoje. Felizes daqueles que espalham a esperança. Mas bem-aventurados sejam os seguidores de Cristo, que suam e padecem dia a dia, para que seus irmãos. Se reconforte e se alimentem no Senhor. Prestamos atenção. Vamos preparar a nossa casa, o coração. A morada do Altíssimo, abrindo totalmente a porta do mesmo. A porta, a porta, pois a janela nos permite apenas olhar. Abrimos a porta, por quê? Pois a janela nos permite apenas olhar para dentro. Né? Mas a porta nos dá condições de entrada à sua presença né? E habitar essa presença em nós Limpemos, adornemos Pois uma visita importantíssima vem vindo para nós né? Se buscarmos, como Zaqueu Olhando o Senhor No meio daquela, daqueles ramos, daqueles galhos, né? Achando que estava ali oculto, né? Ou é, não querendo ser tão exposto, mas quando a manifestação desse, dessa presença doce e suave em nossa vida é tirado de nós toda, todo o nosso orgulho, toda a nossa empáfia né? como seres humanos. É isso, irmãos, que nós, nós viemos, trouxemos nessa, nessa, nesse nosso encontro, né? Então, nós vamos agradecer a Deus por essa oportunidade, por essas palavras, né? e espero assim que todos tenham entendido a nossa exposição e que cada ponto desse venha servir de progresso para nós e de aprendizado. Querido Mestre Jesus, agora te agradecemos, bom, bom, bom Mestre, por essa oportunidade, na verdade, por essas palavras, por mais esse encontro e pedimos, querido irmão, que aqueles que nos assistem possam também nesse momento buscar esse Deus, não com não com dúvidas, né, não com temores, mas sabendo que Deus é o pai da misericórdia, é o pai do amor, e que cada tecla desse desse dessa senha possa ser teclada em cada momento da vida, em cada oportunidade de crescimento. E que, esse, e que essa presença de Deus venha tomar os nossos corações trazendo luz trazendo paz nesses momentos tão difíceis senhor que parece que estamos sozinhos estamos desamparados não é? é sem sem luz vamos dizer assim no, no fundo no, no final do túnel mas a luz que é Jesus está na nossa vida a esperança sabendo sempre senhor que o senhor nos, nos cuida de nós que o senhor zela de nós, como foi falado na palestra, um pai amoroso, um pai caridoso. Que assim, Senhor, a cada um, toma cada lar, cada pessoa, cada momento, que assim seja.